Laine Valgas, da concentração da Protegidos. Alô, Laine. Renato Ligor, eu estou aqui com o nosso casal de mestre sala e porta-bandeira, Rafael e Nise Laine. Quase uma dupla sertaneja, eu e você, né? 8 anos de Protegidos e uma emoção nova a cada ano. Sim, com certeza. Esse ano estamos fazendo totalmente outro trabalho diferente, junto com a nossa coreógrafa Giovana. Vamos fazer um belíssimo desfile nesse Carnaval 2009. O Rafael tá aqui que não para, tá com pulga nesse pé, rapaz. Mil por hora, mil por hora. É a hora mais esperada da gente, é o nosso ano. É o momento esperado de quem é do morro, do pessoal da Protegido, do Mocotó. São 60 anos, rapaziada. 60 anos, tem que respeitar. Tem que respeitar o pavilhão da escola. É isso aí, nós temos aqui um diretor, mirim. Olha só, a categoria desse pequeno pai, Marcelão. Quantos anos tem esse filhão? 3 anos. E já está na diretoria da Protegidos? Com certeza. Como é que é o nome dele? Carlos Augusto. E o Carlos Augusto vai seguir os passos do pai, é uma herança? Sim. Carlos Augusto também, além de tudo, é neto de um grande baluarte da Protegidos, o seu Ayrton Tomé de Souza. Que coisa bacana, boa sorte, sucesso na avenida. Muito obrigado. Vai com Deus, pequeno querido. Um beijo, Renato Igor. Olha só, 3 aninhos na passarela do samba, nego querido. Maravilha, isso aí já dá para garantir mais 60 anos de história para Protegidos da Princesa. Esse ano, a Protegidos também celebra na passarela os seus 60 anos de tradição, de história. Adriana Graus também na concentração. Alô, Adriana. Renato, Protegidos da Princesa já começa com previsto. A comissão de frente não tem a sua alegoria tão esperada. O que aconeceu? Vamos receber com carinho. Imprevisto, a diretoria, né? Imprevisto que infelizmente tem como se resolver, mas basta um pouquinho de boa vontade que se resolve. Carlinhos, vale a pena falar, né? Carlinhos, você é o coreógrafo da comissão de frente. Esse carrinho substitui a alegoria? Improvisa, né? Improvisa porque era uma alegoria muito legal, né? Teria uma surpresa, realmente seria objeto de trabalho, né? Ali seriam colocados malabares, seriam soltados balões, seria todo um ritual, né? Só que infelizmente tivemos que improvisar, né? Mesmo assim, vocês estão confiantes? Não, a equipe é guerreira. Provaram mais do que nunca que são guerreira e são a minha equipe. Já são a minha nota 10, os meus 2 10 eles já são. São os malabaristas e dançarinos da Protegidos da Princesa que vão improvisar na avenida em busca da nota 10. Márcia Manfro. Olha, gente, aqui na arquibancada tem pessoas de todos os lugares do mundo. Duvida? Eu encontrei aqui, ó, 2 caras da Alemanha. O Thorsten. Ben. Hi. Yeah. Nice to meet you. Hey, nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you too. Nice to meet you. Prazer. Ah, ela é brasileira? Maravilha, como é que é? Nice to meet you. Hey, nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you too. Nice to meet you. Prazer. Ah, ela é brasileira? Maravilha, como é que é teu nome? Marta. Então conta pra mim, o Thorsten e o Ben são da Alemanha. Isso. E eles estão aqui pela primeira vez no carnaval? O Ben sim, o Thorsten já veio, gostou e voltou. Maravilha. Então eu vou pedir pra ela fazer aquela ponte, a tradução pra gente. Eu queria saber se eles estão gostando do carnaval. Tá bom, eu vou perguntar. Are you enjoying carnival? It's great. We don't have such carnival in Germany. But it's different in Germany. It's not that summer. What about you? Yes, I come here the second time because I enjoyed it last year. So I'm here again. So I like it. É claro que eles não vão dizer que não estão gostando, né? Para resumir, eles estão adorando o carnaval, estão aproveitando. E eu imagino que, mesmo como cicerone, tu deve estar aproveitando também, né, mano? Aproveitando, claro. Sempre aproveitando. É isso aí, então. Renato, contigo. Legal, Zé Brito está agitando aqui na passarela do samba, nego querido. Vamos lá, no Esquenta da Bateria. Daqui a pouco tem Protegidos da Princesa. Escola aqui do Morro do Mocotó. Vem aí a Protegidos. E quem está no Esquenta da Bateria é Laine Valgas. Renato Igor, bem no coração da escola. Juntinho da bateria. Mestre Sandro, minutos antes de entrar na avenida, o que essa bateria traz de novo aí para o nosso público? Essa bateria vem com muita empolgação. Está batendo legal, está num ritmo legal. Nós viemos com 180 componentes e viemos para tirar 2 notas 10, que a Protegidos está precisando. Perfeito, e lá na frente, Cauzinho, vem cá comigo, corre aqui. E corre aqui, é carnaval. Vou atropelando todo mundo. Aqui está a Ana, a rainha.
essa bateria, é isso? Sou madrinha da bateria, da Protegidos. E qual é a missão dessa madrinha nesse ano? Apresentar essa bateria maravilhosa, essa bateria furiosa. E a gente está homenageando o Beto Carreiro esse ano, né? E essa aí. E essa madrinha tem samba no pé? Tem samba no pé. Vamos mostrar pro nosso telespectador? Vamos lá então, vamos lá. Vai contigo, tá? E daqui, da rainha da bateria, vamos conversar com o repórter Rafael Belincanta. Lane Valgas, que animação aí na concentração, hein? Olha só, o pessoal tá na expectativa para a entrada da Protegidos da Princesa, agora aqui na Nego Querido. Oi, tudo bem? O que você espera da escola hoje, da Protegidos? Ah, um sucesso total. Esperamos que ela seja campeã esse ano. Olha só, a torcedora tá confiante, hein, Renato Igor? Maravilha, tá pintando a Protegidos em instantes aqui na passarela do samba Nego Querido. A Protegidos que traz uma novidade também, vem do Amazonas, de Parintins, a turma que conhece muito de Boi Bumbá, de Caprichoso, de Protegido e por aí vai. Eles estão trazendo a experiência da mobilidade dos carros alegóricos. Vamos voltar ao camarote da RBS aqui na Nego Querido, Márcia Manfro. Renato Igor, aqui ao meu lado, Mazinho, ele é pura história de carnaval, 26 anos como mestre sala, uma história para contar, né, Mazinho? Olha, eu quero agradecer a dona Iraci, que fez aquela roupa maravilhosa, que vocês vão ter o prazer de presenciar aqui na Avenida daqui a pouco. Logo mais na consulado, né? Logo mais na consulado, e a gente vai fazer um bom desfile, como todas fizeram um bom desfile. Esse é o carnaval, essa é a alegria do povo, essa é a curtição, é isso que a gente espera para as últimas duas escolas que vão vir aí. E um belíssimo carnaval e uma noite agradável. Obrigada, Mazinho, um bom carnaval. E aqui do meu outro lado, a nossa garota verão, Mariana Batki, linda, curtindo carnaval. Garota verão curte carnaval também, né? Curte carnaval, tem direito, tá muito bonito o carnaval aqui na passarela hoje. Minha primeira vez, estou adorando, parabéns ao Carnaval de Florianópolis, cada ano crescendo mais. Obrigada, Mariana. Renato Igor. E agora de novo, concentração com a Laine Valgas aqui na Nego Querido. Qual é a nova por aí, Laine? Renato, a gente mostra muito no nosso vídeo, sempre, as pessoas que estão desfilando, que aparecem, mas os bastidores às vezes ficam muito escondidos. Aqui comigo, dois dos autores do samba enredo desse ano da Protegidos da Princesa, que homenageia Beto Carreiro, Conrado e o William. Faltou ainda o Paulinho Carioca, que está por aí, né? Como é que é essa parceria para compor um samba enredo? Para nós é muito gratificante, né, estar numa escola como a Protegida Princesa, completando 60 anos. E para nós foi muito gratificante fazer um samba, que com certeza já está na boca da galera, e a gente vai ser campeão do carnaval, se Deus quiser. William, como é que está o coração nesse momento para o povo cantar o teu samba? Olha, está acelerado, mas ao mesmo tempo está tranquilo, porque a escola abraçou o samba. Acho que a gente tem tudo para fazer um grande desfile, acho que vai ser um espetáculo bonito para o povo de Florianópolis. Um refrãozinho para a gente só. Fazendo o povo aplaudir, 60 anos a brilhar, a princesa está aqui, vamos juntos festejar. É isso aí, parabéns, sucesso, muita luz. Renato Igor, voltamos com você. Laine Valgas trazendo informações da concentração da Protegidos da Princesa. E agora a última informação que nós recebemos da nossa produção é que o último boneco da colonia está enfrentando um problema para conseguir sair aqui na dispersão, porque tem um poste, a gente até comentava o tamanho dos carros alegóricos da colonia, e na dispersão tem um poste de iluminação da Celesc que acaba inviabilizando a saída, a retirada do carro da coloninha. Então, o pessoal está tentando resolver essa questão, esse problema, que pode acabar atrapalhando, né? Porque a dispersão da Protegidos precisa, depois que passar aqui pela passarela do samba, né, querido? A escola precisa evoluir e deixar aqui a passarela do samba numa boa. E há esse problema, repito, com o carro da coloninha, que está sendo barrado, digamos assim, por um poste de iluminação da Celeste, porque é muito grande o carro da coloninha na dispersão. Em instantes começa o carnaval da Protegidos da Princesa. A escola mais antiga no carnaval de Florianópolis está completando 60 anos. Nesta oportunidade, fazendo uma homenagem à própria escola e também prestando a sua homenagem a Beto Carreiro, e que agora está sendo homenageado pela escola do